pegaram esses dois aqui, ó. Tá de colete por baixo da blusa de frio, cara. Esses caras aí. O caminhão mesmo. Calma aí, irmão. Descarregar. Pegar a cara, velho. Chamando aqui o SAMU. É negado, se vocês nunca ficou no meio da troca de tiro, eu fiquei hoje, ó. Ficou trocando que esse tiro aqui, aqui, ó. Vê esse cara vivo aí de trás do carro. Mas não, parei em cima dos carros, que ele olhou pra mim, esse cara do carro aí, trocando tiro com a polícia, eu deitei no caminhão aqui, a bosta tá aí, ó. Tiro de fuzil, tal, tal. Tá pra carceira danada, você tá louco. Foi isso que o Coronel Câmara declarou sobre a operação policial envolvendo o batalhão do COD no último dia 22 de setembro. Uma das imagens mais significativas e impactantes que já vi em minha vida, e que com certeza deveria mudar o que muitos ainda pensam em relação à polícia militar. Três bandidos faccionados, responsáveis por vários crimes no estado de Minas Gerais e em Goiás, envolvidos em vários homicídios ocorridos nos últimos dias na cidade de Paracatu, que estavam acostumados a enfrentar o estado, zombar das leis, ridicularizar o judiciário, sorrir do Ministério Público e violentar a sociedade, e que na manhã de hoje tiveram a sorte de trombar com um povo diferente, que não recua, que não faz acordo, que não aceita ser ridicularizado, que não possuem o sentimento do medo, que possuem muita vontade em fazer a diferença e que são vocacionados. E aqui o mal acaba, o sorriso vai embora e se findou suas vidas de crime. Bandido não tem medo de ministro, juiz, promotor, de leis. Bandido tem medo de uma polícia forte, doutrinada, capacitada, forjada para não recuar, treinada para defender seu povo e que responde à altura toda e qualquer tipo de agressão. A imagem do Tenente Castro não deve sair da cabeça de nenhum cidadão de bem desse país. Nesse momento, ele se encontra na UTI, se recuperando de uma cirurgia grave a que foi submetido. Mas naquele momento, pós-confronto, estava ali de pé, agradecendo a Deus por ter sobrevivido, agradecendo a Deus por ter lhe adestrado conforme o versículo: Bendito seja o Senhor, minha rocha, que adestra as minhas mãos para a peleja e os meus dedos para a guerra. E principalmente com o sentimento do dever cumprido. Rogamos ao nosso poderoso Deus que restabeleça a saúde plena do Tenente Castro, do Cabo Clécio, e que os seus exemplos de coragem ecoem por todos os cantos desse país,
e que toque o amargo do coração daqueles que ainda ousam pensar que o mundo é um mar de rosas e que o homem mal armado pode ser parado por homens de toga e do ar-condicionado. Texto por Coronel Câmara, chefe do Estado-Maior da Polícia Militar do Estado de Goiás. Este vídeo não possui vínculo oficial com a PMGO.